Bem, rapaziada, voltamos aqui no Car Mechanic Simulator 2018. Essa, para quem não sabe, é a minha oficina. Pô, sabe uma coisa, cara, que eu não sei mexer é com isso. A girafa. Sempre que eu tenho que fazer motor e tal, eu vou desmontando e troco tudo e não coloco um motor na girafa, eu preciso saber. Rapaziada, isso aqui é Car Mechanic Simulator 2018. Um simulador de oficina mecânica. E é o jogo que eu me amarro em jogar e eu decidi gravar para vocês. Aqui nesse telefone nós pegamos os pedidos, os carros com defeito. Vamos dar uma olhada no que nós temos aqui. Temos o Corvette. Ih, rapaz, esse Corvette é o que tem muita dor de cabeça. Não quero pegar dor de cabeça, não. Então, olha aqui, o Golf. Problema na caixa. Molezinha pra gente e é só problema na caixa. Pegamos esse Golf. Cadê? Ah! Nosso golfão! Azul, azul, azul. Show! Vamos botar ele direto aqui pro nosso elevador. Esse aqui vai ser jogo rápido. Elevador 1. Não, não, não. Vamos botar ele no elevador 2. Pronto. Ele vai para esse lado aqui. É isso aí. Eu gosto de trabalhar aqui que tem mais espaço. Bem, vamos desmontar. Já vou desmontar. Olha como é que é, galera. Pra quem não viu o primeiro. Deixa eu levantar esse elevador. Pelo amor de Deus. Vai me dar dor nas costas, cara. Aí. Pra quem não viu o primeiro episódio, eu também fiz um golfe. Quer dizer, consertei um golfe. Muito mais difícil que esse, porque aquele tinha freio também. Entendeu? Aqui ele também tinha freio para desmontar e dianteiro, traseiro. Aqui não, aqui é só caixa. Isso aqui é brincadeira de criança. Vou ter que começar a desmontar isso tudo. Transmissão. Sou, já saiu. O arranque ainda não dá para tirar, a turbininha tá aqui. Essa transmissão vamos tirar também. Nossa, a visão tá ruim, né? Aí, este de transmissão dianteiro já tiramos, agora sim. Ah, tem que tirar por cima do motor, pelo capô. Eu odeio esse jogo por causa disso. Quer dizer, isso é uma parte chata. Tem peça como esse motor de arranque que só por aqui. Aqui, ó. Motor de arranque. Dois parafusinhos, tiramos. Agora vamos levantar de novo esse carro. E tirar essa caixa, já trocar. Embreagem é uma coisa muito fácil de fazer. Quer dizer, no jogo é muito fácil de fazer. Estamos aqui tirando a caixa. E não é. Vamos ter que trocar a caixa também. Colar de embreagem, platô, disco, tudo em estado horrível e o volante motor horrível. Bem, já vou comprar logo as coisas que eu tenho certeza. Não, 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 não tenho certeza de nada, Fábio. Vamos ver aqui no inventário o que que nós temos. Nossa, eu tenho tanta coisa no inventário. A caixa já era, é uma caixa de câmbio I4, rolamento, platô, disco e volante. Show de bola, vamos começar as compras. Ainda bem que o dinheiro não é meu, quer dizer, na verdade é meu. Embreagem. Embreagem. Isso. Um disco. Um platô. E um colar, um rolamento. Precisamos também de volante. Volante motor. Um. E a caixa de transmissão. Vocês lembram qual é? Claro que lembra. I4. Molezinha. Esses daqui até dá para gravar tudo. Vamos montar aqui, ó. Volante motor. Novo. Lindo. Disco de embreagem. Nossa, zero. Platô.
Ah, e o colar? O rolamento. Show. E agora a caixa. Esse game foi fácil, foi rápido. Eu acho até que eu vou pegar um outro trabalhinho, porque foi muito rápido, né? Aí agora aqui. E do outro lado também. Aqui desse lado. Ok. Já pode botar a roda. Vamos botar a roda, 5 parafusos, 5 por 115. 5 por 115. É 115 a furação do golfe? Show de bola! Trabalho fácil. Vamos tentar pegar outro trabalho fácil, senão esse vídeo vai ficar muito curto. Entendeu? Vamos dar uma olhada aqui. Tudo ok. Tudo ok. Tudo ok. Trabalho moleza, ganhamos 6 mil dólares, cara. O carro está incompleto, falta o motor de arranque. Para quem acompanhou o outro, eu esqueci exatamente o mesmo motor de arranque, tem que ser por cima. Eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou levar vocês para conhecer o ferro velho desse game. Show de bola. Agora acabou. Acabou? Acabou. 6.190. Mais o pedido. Bem, vamos lá conhecer o ferro velho. Lá tem muito carrinho legal. Deixa eu contar uma coisa para vocês. Essa caixa de ferramenta é onde você coloca os seus pontos de habilidade. Olha aqui, ó. Isso aqui eu não botei. Olha, eu tenho um ponto de habilidade. Só que o que eu quero é pintura. É isso aqui, ó. Onde o mouse tá. Puta, eu mostrei com a mão, vocês não conseguem ver. Pintura, funilaria, porque os carros vêm enferrujados e você não consegue fazer nada. E conforme vai desbloqueando isso, dá pra gente restaurar carros comprados no ferro velho. E é isso que nós vamos fazer agora. Ir pro ferro velho. Salão do automóvel, sua oficina, estacionamento, abandoned airport. Aeroporto abandonado, né, cara? Ferro velho. Puta, custa 500 contos só pra ir pra lá. Toma, hein? Bem, chegamos no ferro velho. Galera, calma. Vocês ainda não estão vendo o ferro velho. Essa barra verde tem que ir até o final. Agora sim, chegamos no ferro velho. Antigamente, no início do jogo, dava pra ganhar dinheiro no ferro velho. Tu saía comprando absolutamente tudo e depois vendia tudo, automaticamente você ganhava lucro, você tinha lucro. Aqui é o portão do ferro velho. E olha aqui como é que funciona. Tem várias sucatas, várias peças para vários carros. Algumas no estado muito ruim. E tem carros escondidos. Esses carros aqui você não pode fazer nada além de. Olha a traseira de um Fiat Gran Punto. Para-lama de Camaro, polia, bloco de motor. Olha aqui, olha o que eu tô falando. Isso é um Corvette conversível? Corvette C3, 13 mil dinheiros. A gente não consegue saber nada. Vamos abrir o capô aqui. Ó, motor tem. Tem motor. Não dá para ver nada a respeito do estado. Parece que tá faltando bomba de gasolina. Bem, o carro tá montado. Tá um lixo, mas ele tá montado. Entendeu? Nós conseguimos entrar? Não, não tem nem banco, né? Ó, interior de madeira, bacana. Bem, vamos continuar aqui no ferro velho pra gente ver se nós conseguimos achar outro carro numa condição talvez melhor. Ó, esse é novo. Que carro é esse?
Mitsubishi Eclipse. É, a traseira dá pra ver, a frente não dá não. Olha o Eclipse aí, sem banco, sem nada. Às vezes restaurar um carro desse é mais caro do que comprar um. Olha isso. Motorzinho 4 cilindros. Não faço ideia que carro é esse. Vamos clicar aqui para comprar. Ford Sierra. Eu não quero a porra dessa nem de graça. Olha. Pelo menos tem banco do motorista. Não, quero não. Começamos a falar de 8 cilindros, não é? Oldsmobile Cutlass 442. Aqui falamos de 8 cilindros. Tem a bateria. A verdade é que essas coisas. Tá tudo ruim. Tá tudo ruim. Vamos sentar aqui. Interiorzão de madeira. Ih, rapaz, honradinho. Câmbio manual. Show de bola. Mas não vale, né? Tu sabe que não vale. Puta, nem vi o preço. Vou ver o preço rapidinho aqui. 7.300. Também tem que fazer tudo no carro. Olha. Outro Sierra. Não quero nem olhar. El Camino? É um El Camino Supercharger. Quer dizer, só que na verdade... Tá aqui o Supercharger, galera! Uau! Qual o preço dele? 10 conto. Montar um El Camino, né, galera? Eu só preciso do ponto de experiência para poder pintar o carro. Porque tá vendo essa parte de ferrugem? Nós não conseguimos remover. Nós não conseguimos pintar o carro. Mas daqui a pouquinho conseguiremos. Curti, hein? Curti, hein? Olha lá, Supercharge. Show. Vamos dar uma olhadinha rápida aqui. Esse aqui não dá para comprar. Esse aqui é só enfeite. Outro Sierra. Tem um muito Ford Sierra aqui. Esse aqui também não dá para comprar. Esse aqui dá para comprar. Que carro é esse? Ford F100. Não diz o ano, né? Quilometragem 205 mil quilômetros. Tem banco? Tem. Vamos sentar. Aí. F100 antiga. Show de bola. Linda. Tem motor? Tem só a parte de baixo. Ah não, o cabeçote está aqui também. Bem, rapaziadinha, então agora vocês conheceram o ferro velho. Deixa eu fazer uma foto de capa aqui para vocês. Vamos fazer qual foto de capa? É tudo uma bosta, né? Esse aqui, pronto. Um carro que não dá para comprar. Mas vai ser a foto de capa. Pronto. Foto de capa batida. Print screen, ok. Beleza, rapaziada, até a próxima. Obrigado pela companhia aí. Já dá teu like, dá aquela compartilhada. Seu canal na real, que virou um canal de gameplay e outras cositas mais. Até a próxima, valeu.